Diz que amor, começou. Só para amanhã agora. Quantos reais de crédito que tu vai embora? Mil reais de crédito. Vou botar crédito em mim. Tamara, te adoro. Eu só não falo que te amo porque eu tenho respeito ao meu amigo. Tamara, te adoro. Tamara, te adoro. Tu me ouve? Não, você bebeu hoje. Não, não bebi. Não sei quem bebeu. Tamara, te adoro! Tamara maravilhosa! Tamara linda, mulher! E aí, Lédica, beleza? Você é perfeita! Eu quero ver você me apresentar a sua prima! Não é a prima dela, não, cara, mas vai ser amiga dela! Não, prima de segundo grau! A taxa de mortalidade! E aí, Lécio? Vai tirando foto de você. A Tamara é uma safada. Bebendo pra caralho. Eu tô aqui do gole. Calma aí, Guilherme, acabou de estar no ônibus, cara.
Ah, não. Parabéns, Brasil.